pessoal, né? Ontem no vídeo da pipoca, pra quem viu, eu bem falei que ia ter uma surpresa. E já chegou 12 Pop-Its! 12 Pop-Its. Bora abrir. Meu pai! Meu Deus! Meu Deus, pessoal! Chegou esse daqui. E este daqui. E esse Simple Dimple. Meu Deus, esse aqui é de foguete. Deixa eu ver assim, ó. Uau! Olha que lindo, gente. Esse de pirulito. E esse daqui do Baby Shark. Meu pai. Olha, gente. Velho. O da ervilhinha. O do milkshake. E olha que bonitinho, gente, esse daqui. Esse Simple Dimple de patinha. Esse caninho, né? E esse outro Simple Dimple, pessoal. Agora vamos ver. Vamos abrir do menor ao maior. Esse vai ser o último. Vamos primeiro abrir o da ervilhinha, pessoal. Meu Deus, que legal. Tem ervilhinha, vários roxinhos, ó. Esse daqui tá sem roxinho, ó. Esse daqui tem um roxinho. Deixa eu ver que bonitinho. Um roxinho assim. E esse daqui não tem roxinho também, só do meu que tem um roxinho. É muito legal. Sim. Agora vamos abrir o cano. O nome desse daqui é Pop Tube. Mas todo mundo chama de cano. Ai, não abre, gente. Pelo amor de Deus. Eu tava esperando, tipo, super isso, velho. Muito super de chegar. Vamos à melhor parte. Meu pai! Eu já tenho um fio deste toy, mas como vocês viram aqui que tem um vídeo dele, há 20 vídeos atrás, também com esse, ele é quadrado só. Ele é só um quadrado. Entendeu? Só um quadrado mesmo, normal. Mas agora eu tô com vários Pop-Its. Deixa eu botar aqui igual colar. Botei. Agora deixa eu fechar aqui ele. Ele pra gente ir pro próximo Fidget Toy. Meu Deus, eu tava esperando super isso. Como é que uma coisa tão pequenininha pode ficar tão grande? Tá aqui as embalagens. Agora é a hora de abrir esse Simple Dimple. Mas antes da gente testar, vou botar o chaveiro. Ai, acho que eu não sei botar o chaveiro, não. Deixa eu tentar botar. Ai, eu vou chegar na escola de mochilinha, botando na minha mochila.
essas coisas aqui na minha mochila. Não sei botar, gente. Mas quando acabar o vídeo eu vou pedir pra minha mãe me ajudar. Vamos ver. Esse daqui é o lado ruim, mas esse daqui é o lado bom. Vou fazer aqui os 3 de uma vez. Sim. Quase. Pronto. Deixar aqui. Agora vamos para o próximo fidget toy. Esse muito bonitinho de cupcake. E como vocês podem ver, deixa eu abrir. Mas eu vou ver se eu consigo botar o chaveiro. Não consigo. Ah, aqui tem uma coisinha, precisa furar pra botar. Mas quando acabar o vídeo eu boto o chaveiro. Deixar aqui os chaveiros. Mas eu esqueci, tem que testar. Daqui é o lado ruim. Bora pro próximo fidget toy. Deixa aqui. Já abrimos 4. Ainda tem uns 8 pela frente. Agora, deixa eu ver. Eu vou abrir este de patinha. Eu não sei porque os Poppet, eles e os Simple Dimple, eles chegam tudo no lado ruim. Devia chegar no lado bom por mim. Aqui de patinha. Lindo. É muito lindo. Caraca, é lindo demais. Vamos testar. E assim, é difícil apertar. É difícil de apertar o lado da patinha, que ele fica meio estranho, mas é legal. Agora pro próximo fidget toy. Só vamos testar mais uma vez. Assim. Deixa eu ver se dá assim na mesa. No lado bom dá na mesa. Deu. Agora vamos para o próximo fidget toy. Eu acho que o fidget toy para agora, eu acho que estaria bom esse de unicórnio. Agora o primeiro fidget toy grande. Gente, eu não tô nem acreditando, mas por amor de Deus, eu não tô nem sonhando, véi. E é muito bom o pop dele. Tá aprovado com certeza. Deixa aqui. Agora vamos para o próximo, que eu acho que tava bom pro Baby Shark. Eu acho muito legal quando os olhinhos dá pra apertar, então dá pra apertar os olhinhos. Cheirinho é super bom. Muito bom. Bora lá, ver o pop dele. É bom aqui ao lado ruim, mas é bom de todo jeito. Eu acho esse daqui é tão bom, mas tão bom, que até o lado ruim é bom. Meu Deus do céu, meu Deus do céu. Deixa eu apertar. Deixa eu apertar aqui o olho, porque eu amo apertar o olhinho. Ah não, que pena. O olho, esse da lado aqui dá pra ver o olho. Infelizmente só dá pra ver o olho no lado ruim. E esse daqui é o lado bom. O lado bom, infelizmente, não dá pra ver o olho. Agora deixar aqui o Baby Shark.
Agora está na hora tcham, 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 do potinho de sorvete. Um sorvetinho. Pra mim, eu acho que parece um pouco com cheiro de sorvete. Olha, as bolinhas são tão pequititinhas no começo. É muito durinho no começo as bolinhas. Mas depois fica ficando mais molinhas. É muito ruim no lado ruim. Mas no lado bom... No lado ruim, é claro que tá muito... Ô, gente! Tá vendo aí, ó? A gente aqui dá pra ver que tem as coisinhas aqui na casquinha, dá pra ver? Assim é ruim no lado ruim, mas agora é meu lado bom. Meu Deus. É muito bom. Vocês estão ouvindo como é bom? Aqui é o lado bom, gente. O lado bom é claro que é bom. Existe palpites que nem o lado bom são bons. É muito bom o lado bom, pode apostar. Mas o lado ruim é ruim. Muito ruim. Muito ruim mesmo esse lado. E o melhor, porque quando você fica assim, o seu poppet... Ele não fica, tipo, bem arredondado. Ele fica meio assim, mas aqui fica bem bom. Ele é muito bom. Agora vamos para o próximo poppet de milkshake. Do lado ruim, é claro que é ruim. Deixa eu apertar. Muito bom, muito buenos, muito buenos. Esse daqui é uma cor meio com neon, muito lindo, véi. Não é muito bom. Tá vendo o pop? Esse pop aqui é do lado ruim, entendeu? Agora bora pro lado bom. É muito bom. Tá aprovado como todos até agora estão aprovados, né? Pera, deixa eu ver aqui uma coisa nesse. Até que fecha. Como é? Não entendi muito isso da revirinha. É um chaveiro, né? Check. Agora tchau, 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 tchau. Não, pirulito ainda não. Do foguetino, muchachos. Do foguete. Muita embalagem foi aberta até agora. Até agora foram abertas, contando com o foguete, 10 embalagens. Que são 12. É muito legal. Esse foguete é tão bom, mas tão bom, que é bom até no lado ruim. Eu não sei se eu tô apertando no lado ruim ou no lado bom, gente. Não, esse daqui é o lado bom, tenho certeza. Não é o lado bom. Gente, aqui não existe lado ruim nesse, não. Esse lado é bem melhor do que o outro, mas tipo... Esse lado é o lado bom, mas o lado ruim é muito bom. Tipo, esse daqui é muito bom mesmo. Tá totalmente aprovado, mas é tão bom ficar apertando esse daqui, essa bolinha assim. Bom demais. Agora vamos para o próximo Philips Toy. De pirulito. De pirulito esse Philips Toy, pessoal. Deixa eu abrir aqui. Mas antes, deixa eu provar. Cheirinho bom. Muito bom. Vamos ver. O legal é que dá pra você fazer assim, bolinhas. Mas esse daqui é o lado ruim. O lado ruim não é bom, é claro. Esse daqui não é. O melhor até agora foi o foguete. Ele é lindo, gente. Agora vamos ver. É muito bom. E círculos não dá muito certo não fazer assim. Deixa eu ver aqui.
Poppet que é muito bom. Tá aprovado com certeza absoluta. Absoluta, gente. Isso aqui. Deixa eu separar aqui os Poppets do Simple. Que foi 3 Simple. Mas agora vamos para o mais esperado. O Simple gigante de telefone. Ai meu Deus, seria muito grande. É maior que minha cabeça. Bora lá. Tava tão animada pra pegar essas coisas. Eu não me entendo. Tipo, eu não me vejo com tanto Poppet. No primeiro Poppet que eu ganhei, eu não me via com ele. Mas agora, eu não me vejo de jeito nenhum com nenhum desses. Gente, olha que lindo aqui com o coração. E aqui tem umas fotos de cérebro nesse, não sei porquê. E aí, de cada lado tem um coração. E aí é tão bonitinho que tem até um número. 1, 2, tem uns numerozinhos, dá pra ver, ó. 1, 2. Bonitinho. Deixa eu ver quantos numerozinhos são. Ainda tem aqui, tem os sinais. Ai, é muito difícil apertar. Apertar esse pequenininho. Ai, é quase impossível. Vamos apertar dos maiores. Sim. Sempre começa no lado ruim. Por quê? Por quê, minha gente? Por quê? Só posso dizer uma coisa. O lado ruim desse não é o melhor lado do mundo. Pode acreditar. É muito difícil de meter o dedo nesses pequenininhos. Mas eu acho que é mais fácil no lado bom. Bem mais fácil. Deve ser. Eu preciso ver como é o lado bom. Que luta, gente. Que luta. Ai, meu pai amado. Aqui deve ser bem melhor nesses últimos aqui. Tem cara de bom. Deixa eu apertar logo os últimos. Estou apertando logo os últimos. Que são 12 botões. 12 botõezinhos. Quase impossível de apertar, gente. Quase. Eu já estou muito tempo aqui tentando apertar esses pequenininhos. Ainda falta 6 para me apertar. Que luta, gente. Que luta. Luta pro último Poppet. Não cabe o dedo. Não cabe. Nem ficar mexendo assim. Meu pai amado. Não tá entrando. Ainda faltam 5 desses aqui. Pronto, só falta 4 aqui. Deixa eu ver. É só você ter força de vontade e determinação que acaba mais rápido. Aqui só 3. Deixa eu tentar logo apertar 2 de uma vez, para ficar mais rápido. Sim. Pronto, o último. Do lado bom. É bem mais fácil apertar no lado bom, esses daqui pequititinhos. É porque, gente, dá pra ver que esses botõezinhos aqui são bem pequenininhos. Então, é difícil de caber o dedo, por isso que é difícil de apertar, entendeu? Mas faz um ótimo pop. É um pouquinho difícil de apertar, mas é muito legal. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Mas antes, eu vou mostrar todos os Poppets direitinhos por detalhes. Vamos começar do primeiro.
ao último. Esse daqui, da ervilhinha. Deixa eu abrir um pouquinho ele aí pra vocês verem. Agora esse, o cano. Agora este Simple Dimple. E agora este mini poppet de cupcake. E agora esse poppet de patinha. E esse poppet muito lindo de unicórnio. Cheio bom. Eu acho que depois dele foi esse daqui, de potinho. Eu acho que depois dele foi esse daqui de baleia. É tão fofinho esse olhinho, principalmente apertar esse olhinho. E que me lembre depois foi esse de milkshake. Depois foi esse de foguete. Não, mas daqui não tem lado ruim não. E esse lindérrimo de pirulito. E por último, esse aqui é gigante, mega simple dimple de telefone. Falou, pessoal!